Olá, gente. Nós estamos aqui hoje da entrada de uma comunidade chamada Matriz das Luz, que pertence a São Lourenço da Mata. Nós iremos mostrar um pouco para vocês essa comunidade, Matriz da Luz. Então, ela pertence a São Lourenço da Mata, o município, né? E nós iremos mostrar para vocês um pouco de Matriz da Luz. Lembrando que esse é o canal Interior e Suas Riquezas. Você pode curtir nossos vídeos, comentar para a melhoria do canal, compartilhar os vídeos e não se esqueça de se inscrever no canal, dá essa força aí. Você percebe que é uma área canavieira, né? Aqui é uma área canavieira. Tem bastante cana-de-açúcar plantada aqui nessa região. Nós agora estamos adentrando nessa comunidade, Matriz da Luz, né? Estamos chegando. Vamos caminhando agora para a área mais principal da comunidade e vou mostrar um pouco dela para vocês. Aqui na entrada tem essa escola municipal Tiradentes, né? A entrada de Matriz da Luz. Nós iremos mostrar um pouco para vocês aqui essa comunidade Matriz da Luz, pertencente a São Lourenço da Mata, Pernambuco. Aqui você percebe uma imagem de Nossa Senhora, entrada da cidade, a comunidade, né,
esse distrito de São Lourenço da Mata. Aqui é a praça principal da comunidade, você percebe ali aos fundos a igreja da matriz, né? A matriz da luz, Nossa Senhora, a matriz da luz, aqui o cruzeiro, e nós iremos mostrar mais para você um pouco de matriz da luz. Nós hoje estamos nessa comunidade de Matriz da Luz, pertencente a São Lourenço da Mata, Pernambuco. Lembrando mais uma vez a vocês, esse é o canal Interior e Suas Riquezas. Vocês podem curtir nossos vídeos, compartilhar e se inscrever no canal, dando essa força. Tá certo? Então, nós estamos aqui já finalizando essa filmagem, né? Agradecendo a todos. Vocês podem se inscrever para dar uma força no canal. Que Deus nos abençoe, que Deus nos ilumine. E principalmente nessa época de pandemia, que Deus nos guarde. Então a gente quer desejar a todos felicidade. Fica todos na luz de Cristo. Que Deus nos abençoe a todos.